Olá, família luso-brasileira! E aí, tudo bem? Mais um programa Assim é Portugal. No programa de hoje, nós vamos conhecer uma artista brasileira da Bahia que faz um enorme sucesso em Portugal, linda e com uma voz sensacional. O programa Assim é Portugal foi entrevistá-la em Lisboa. O nome dela, Adriana Lua. Nós também vamos conhecer a linda cidade de Lisboa mais um pouco com a Europa Mundo, o grupo da Europa Mundo que nos apoia aqui no programa Assim é Portugal. O programa Assim é Portugal também esteve aqui no Rio de Janeiro participando da premiação do Top BGA. Vamos também trazer o padre Antônio Maria com a sua mensagem de fé. O quiz para que a gente continue aprendendo sobre Portugal. E ainda, fechando o programa, a linda voz de Adriana Lua, aqui no programa Assim é Portugal, que está no ar. Comercial Beirão da Serra, importadora de produtos portugueses. Comercial Beirão da Serra, mais uma década fornecendo no atacado produtos de alta qualidade a supermercados, delicatesses, restaurantes e padarias. Vinhos chileno, argentino, italiano e portugueses Dudão, Alentejo, Douro, Minho, Porto, espumantes, biscoitos, azeite, bacalhau, pescados ultracongelados. Solicite um vendedor. Ligue pro Beirão, pá! O coração bate no ritmo da vida. Do coração tiramos o que temos de melhor para oferecer a quem amamos. No coração guardamos os grandes momentos de nossa trajetória, as boas recordações de emoções e de vitórias. Para quem valoriza o que é feito com o coração, Santa Mônica Centro Educacional. Para quem quer alcançar resultados expressivos de evolução, Santa Mônica Centro Educacional. Esporte, oferecimento Opalux, na Rua dos Lustres, iluminando noite e dia. O zagueiro Dedé continua a ser prioridade dos encarnados para reforçar a sua defesa. Segundo a imprensa portuguesa, o Benfica já conseguiu entendimento com o Vasco da Gama, faltando convencer o jogador a jogar no Benfica. Ainda não foi desta que Jorge Jesus venceu a frente do Benfica na primeira jornada da Liga. O Benfica chegou a estar vencendo por 2 a 0 a partida com gols de Nolito e Saviola, mas cedeu o empate contra o Gil Vicente. O Benfica esteve muito perto da vitória, mas conseguiu um bom empate na Holanda contra o Twente pelas eliminatórias da Champions League. O empate em 2 a 2 dá a vantagem ao Benfica no empate sem gols no Estádio da Luz. Mais de 30 anos de experiência na área de iluminação e reconhecida como uma das melhores do ramo. Qualidade, bom gosto, requinte, preço competitivo e profissionais qualificados prontos para ajudar na iluminação residencial e comercial. Opalux, iluminando noite e dia. Na Casa Aliança você também encontra o cartão rendimento Visa Travel Money, a maneira mais moderna e segura de levar dinheiro em suas viagens internacionais. Um cartão pré-pago que pode ser utilizado para compras e saques. Casa Aliança, desde 1911, trocando valores com você. Eu vou voltar pra reencontrar, redescobrir o que deixei pra trás. Eu vou voltar pra reencontrar os amigos que eu deixei por lá. Porto final, Portugal. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá. E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. Nosso programa Assim Portugal vai até Lisboa conversar com a cantora Adriana Lua, que falou dos brasileiros que vivem em Portugal, da música brasileira, do seu carinho pela música portuguesa e em especial pelos madredeus. Ela dá uma palhinha e vocês vão ver que voz. O programa Assim Portugal quer aproveitar e mandar um grande abraço a toda a direção e a gerência do hotel que nos proporcionaram essa entrevista lá neste hotel. Nós ficamos todas as viagens quando estamos em Lisboa.
eu recomendo. Vamos lá então? Assim é Portugal. Sempre aonde for. A recordação vai estar pra sempre aonde for. Dança só e o mar, guardarei no... O programa Assim é Portugal continua fazendo a sua terceira temporada com lindas imagens de Portugal de norte a sul e principalmente aqui de Lisboa. Lisboa, que nos recebe a todos com carinho, com fidalguia, com as suas belezas naturais, com a sua gastronomia. E nós estamos aqui, mais uma vez, no Altes de Lisboa, entrevistando artistas de nome em Portugal. Artistas portugueses e não só. Artistas brasileiros que vieram para cá, gostaram de tudo isso que a gente mostra no nosso programa e agora fazem um estrondoso sucesso, como é o caso da Adriana Lua. E aí, tudo bem? Tudo ótimo. Não poderia estar melhor. O que, que você, que é brasileira, está fazendo em Portugal e com o sucesso que a gente tem curtido por aí? Pois é, olha só, já estou aqui com idas e vindas, como eu te falei, já vão 8 anos. Vim pela primeira vez em 2003, convidada pela Espacial para gravar um trabalho onde trazia os sucessos do Carnaval da Bahia. E por aí foi ficando e hoje eu já vou no meu quarto CD, graças a Deus, sendo muito bem recebida pelos portugueses, porque vocês estão aqui e agora estão vendo, né? O público português gosta muito da música brasileira, tem esse carinho pelo povo brasileiro, como a gente também tem por eles, e é por isso que existe essa parceria perfeita de anos, né? Você, dentro dos shows que você realiza aqui em Portugal, os lugares que você vai, você já deve ter, assim, alguma escolha, alguma preferência de uma cidade ou uma cidade bonita, até para que os brasileiros que vêm cá a Portugal pela primeira vez, né? Poxa, eu vou conhecer aquela cidade que a Adriana nos indicou. Quais, assim, os lugares que você indicaria? Olha, eu tenho um lugar que é, assim, a minha paixão aqui em Portugal, que é Viseu. Eu acho Viseu lindo, adoro aquela cidade, é um espetáculo. Aconselho todo mundo que vem aqui em Portugal, conheça Viseu, porque é maravilhoso. Já fiz espetáculo lá, o povo é muito animado. É quase me sentir como se estivesse no Brasil, a animação é mesmo grande. E eu sou suspeita também porque eu adoro Porto. Adoro Porto. Gosto muito de Lisboa, vivo aqui esses anos todos, mas Porto tem seu encanto, é diferente. É diferente. E o que que a cantora Adriana gosta na gastronomia portuguesa, que é famosíssima? Todo mundo fala o bacalhau, o bacalhau, o bacalhau. Eu confesso que eu não sou muito fã do bacalhau. Tem que ser mesmo assim muito bem feito para dizer assim, esse tá bom. E é só bacalhau com natas, aquele bacalhau simples, não, não. Eu aprendi a amar, que a gente no Brasil, o sabor é completamente diferente. São os queijos daqui de Portugal, que é completamente diferente do nosso. Aí isso... não é? Você concorda comigo? Pronto, então eu não vou dizer que é o bacalhau, porque todo mundo já disse que é o bacalhau. Eu digo que são os queijos. Experimente os queijos, que é divinal. Adriana, e aqui em Lisboa, já que você vive na capital portuguesa, quais lugares, assim, que você indicaria as pessoas virem passear, visitar? Uma dica de uma brasileira que vive cá. Belém. Eu acho que Belém tem um encanto, é uma magia, aquele lugar, o rio, o pastel de Belém. Você passar ali na frente daquele pastel de Belém, vem aquelas pessoas na fila para comer aquela coisa maravilhosa. É espetacular. E aquela praça em si, os monumentos, tudo ali em Belém, para mim. Belém, para mim, em Lisboa, Belém é o ponto de passa tudo, é uma magia que tem ali que eu não sei explicar. Só quem passa é que sente. Adriana, agora fala sobre a sua música, o estilo de música que você canta, o seu novo CD, o seu novo trabalho que está sendo realizado. Olha, o meu trabalho aqui já passou por várias fases, porque, como eu te disse, meu primeiro CD foi um CD só com músicas que foram sucesso no Carnaval. Já o segundo e o terceiro CD já foi uma coisa mais pessoal mesmo minha. Claro, obviamente, sempre com a parceria da Espacial, porque eles também têm que me dar aquele feedback do que o português gosta. E então havia sempre ali assim, uma mistura do que eu gostava, que era mesmo aquela música de raiz da Bahia, e às vezes tinha muito dialeto baiano, que as pessoas até às vezes não entendem, com um pouquinho daquilo que o português já estava acostumado.
E esse CD agora, o quarto CD, já é uma coisa bem diferente de tudo aquilo que eu tinha apresentado em Portugal até hoje. Por quê? Foi uma nova cara que eu quis mostrar da Adriana, na realidade. Uma nova aposta também com a Espacial, de mostrar aquilo que eu gosto e aquilo que eu posso fazer. Por exemplo, a gente gravou Kizomba, que não é um estilo nem português, nem brasileiro. É um estilo africano, cabo-verdiano, angolano, que eu adoro, que funciona muito bem aqui em Portugal. E a gente tentou ali fazer uma mistura do quê? Pegamos músicas traduzidas do Brasil para o ritmo de Kizomba. Bacana! É um bocado louco, tem que se escutar para saber o que é isso. Por isso, quem tiver a oportunidade, entra lá no meu site e procura lá as Kizombas, que vai ver que é uma coisa assim muito, muito diferente daquilo que a gente está habituado, porque você vai ouvir e vai dizer, ah, essa música é internacional. Bem, mas está em português com o ritmo de Kizomba. Foi uma mistura bastante ousada, diria. Músicas inéditas feitas por compositores portugueses, porque é uma coisa que eu nunca tinha feito, embora tenha tido esse trabalho já há bastante anos aqui em Portugal, tenho um trabalho, mas nunca tinha gravado uma coisa mesmo portuguesa, eram sempre de compositores baianos. Então também foi uma coisa inovadora para mim, porque por mais que a gente fale a mesma língua, existe a sua diferença, né? Existe o sotaque, a maneira de falar, de cantar é bastante diferente. Então foi uma coisa que a gente também experimentou novo, algo inédito, e funcionou muito bem, por sinal é uma das minhas músicas de trabalho. E tem um pouquinho de tudo, na realidade esse CD, o diferencial é que ele tem um pouquinho de tudo. Tem todos os estilos, tem pagode romântico, tem kizomba, tem um mix, tem de tudo um pouco. Nesses quatro CDs que você já gravou, né? Você chegou a gravar alguma música portuguesa de um grande nome? Ou não? Você só fica na linha da música do Brasil? Não, até hoje ainda não tive essa ousadia, não. Nos espetáculos eu já experimentei colocar músicas de sucesso português, mas não gravar ainda não. Ainda não, me esperem. Qual a música portuguesa que você, de repente, sempre ouviu e que você gostou, gosta, que você falou, pô, se um dia eu gravar música portuguesa, eu vou gravar essa música? Olha, eu não sei se eu teria coragem de gravar, porque eu acho que a música portuguesa que eu sou completamente apaixonada, mesmo antes de vir a Portugal, é assim bastante distante até da minha tonalidade, mas é o Madre Deus. Eu sou apaixonada por Madre Deus. Eu sou apaixonada por Madre Deus, mesmo antes de vir a Portugal. Quer ouvir uma música portuguesa boa? Madre Deus. Embora tenham muitas, mas eu sou suspeita. Fazer aquele pedido que geralmente vocês detestam, que o entrevistador, entendeu? Detesta. Mas eu tenho que fazer o que você falou, o diretor é apaixonado, eu também. Uma palhinha, com a sua tonalidade. Eu não consigo cantar a música deles com aquele sotaquezinho português. Só um pedacinho assim, bem pequenininho. Só um pedacinho. Então é assim. Haja o que houver, eu estou aqui. Haja o que houver, espero por ti. Cada momento é pior. Haja o tempo, por favor. Você é demais. Imagine se ela cantar, olha só. Exatamente, arrepiou. Muito bonito, muito bonito. Lindo, cantado por Madre Deus. Não, você também. Fiquei muito feliz em saber que uma conterrânea nossa do Rio de Janeiro, do Brasil, está fazendo tanto sucesso. Já são quatro trabalhos editados por esta gravadora espacial que a gente tem sempre que agradecer, em particular o nosso amigo Carlos Guilherme, que sempre nos recebe, sempre nos abastece de material, contribui muito com a música portuguesa, é a única editora em Portugal que acredita que o Brasil precisa e tem mercado para a música portuguesa, e também aqui em Portugal acredita e aposta nos artistas brasileiros.
Dá o teu contato, teu e-mail, teu site, o que que você pode, para que as pessoas possam responder por você, curiosidades. Olha, eu tenho o meu site, www.adrianalua.com. Tem o Facebook, Adriana Lua, também pode procurar como Adriana Lua, que você vai achar. E o meu contato é o... Tem que ir pra pesca aqui, ó. 351, né, Portugal. 91174-4943. Assim é Portugal, aqui de Lisboa, trazendo o melhor da música portuguesa e dos artistas brasileiros que fazem sucesso fora do Brasil. Assim é Portugal. Comercial Beirão da Serra, importadora de produtos portugueses. Comercial Beirão da Serra, mais uma década fornecendo no atacado produtos de alta qualidade a supermercados, delicatesses, restaurantes e padarias. Vinhos chileno, argentino, italiano e portugueses Dudão, Alentejo, Douro, Minho, Porto, espumantes, biscoitos, azeite, bacalhau, pescados ultracongelados. Solicite um vendedor. Ligue pro Beirão, pá! Viajar, um sonho bom, doce magia, viajar ao lado de quem você confia. A Galtour Turismo é a melhor companhia. Segurança, conforto e lazer. A Galtour Turismo faz tudo por você. De norte a sul, viajar é na Galtour. Um minuto em Portugal. Oferecimento Galtour, um mundo de opções em um só lugar. O secretário de Estado da Administração Interna disse esta semana que o governo vai analisar com cuidado a lei da nacionalidade portuguesa. O secretário considera que o nível de exigências para a concessão da nacionalidade é muito baixo. De janeiro a junho deste ano, foram registrados 54 roubos a ourivesarias portuguesas, 12 a mais que em igual período do ano passado, um aumento de 28,5% no número de roubos. Portugal viveu esta semana mais um protesto contra as portagens, o pedágio em Portugal. Desta vez, o protesto foi contra a instalação do pedágio na Via do Infante, no Algarve. Os protestantes fizeram um cordão humano na Estrada Nacional 125, perto de Faro, que obrigou o corte do trânsito. A Rede Economia tem o compromisso de oferecer produtos fresquinhos e de ótimas procedências, levando para sua mesa a qualidade que você merece. Com ações diferenciadas como Operação Limpa Estoque, Rede Economia Urgente e Liquidação Gigante, procuramos reduzir ainda mais os preços. É a Rede Economia sempre preocupada com a sua família. Tem sempre uma loja da Rede Economia pertinho de você. Rede Economia, tudo pra você economizar mais. Porto Final, Portugal, meu Porto Final. Em suas viagens internacionais, economize 6% de IOF. Use o cartão rendimento Visa Travel Money em compras e saques no exterior. Prático e seguro, o VTM é mais um produto que a Casa Aliança oferece aos seus clientes e amigos. Casa Aliança, desde 1911, trocando valores com você. Conheça os serviços do Escritório de Contabilidade, Advocacia, Imobiliária e Seguros Santo Antônio e acabe com a sua dor de cabeça. Legalização, administração de firmas e empresas. Exa, tranquilidade, confiança e segurança. A UEFA divulgou os valores atribuídos em 2010-2011 a todos os clubes que participaram nas fases de grupos da Liga dos Campeões e da Liga Europa. O Sporting de Braga terminou a época passada como o clube português que mais dinheiro recebeu da UEFA, quase 18 milhões e meio de euros, mais de 42 milhões de reais. O Braga, jogando fora de casa, não passou de um empate em 0 a 0 contra o Rio Ave.
Apesar do domínio do Braga durante todo o jogo, a equipe de Leonardo Jardim não conseguiu transformar a superioridade em gols. Pizzi, jogador do Braga, já iniciou as negociações para sua transferência para o Atlético de Madrid. O atacante já não treinou durante esta semana no Braga e viajou para a Espanha para tratar de sua transferência. Pão do Rio. Saboreie as delícias das padarias europeias e conheça a especialidade. Pães puros, recheados e pizzas com massa de arroz. Pão do Rio também é o maior distribuidor da Ilha da Doceria de Norma. Rua Jaime Perdigão, 448, Ilha do Governador. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá. E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. Um lugar ao sol pertinho de um grande centro de Viseu. Eu digo da urbanização Fontelo. Lindos apartamentos, lojas, acabamentos de primeiríssima qualidade. Para você morar, para você proporcionar a um filho ou uma filha que more na cidade de Viseu. Eu sempre indico coisas que eu conheço. Nós estivemos lá e podemos acompanhar tudo. Condições facilitadas para você pagar, inclusive aqui do Brasil. Tenha maiores informações no telefone 3688-2249 ou através do nosso e-mail tv@assimeportugal.com.br. E nós vamos até Lisboa. Quando eu falo em Lisboa, sempre me lembro daquela canção. Lisboa, não sejas francesa, tu és portuguesa, tu és só para nós e é para lá que nós estamos indo, com a Europa Mundo. Lisboa. Portanto, vamos dar aí umas voltas por Lisboa para que os senhores fiquem a conhecer a cidade. Todos sabem que Lisboa é uma cidade muito antiga. Vocês sabem que vamos lá dar um passeio para que vocês conosco Lisboa. Lisboa é uma cidade muito antiga que ha sido conquistada por el primeiro rei de Portugal em 1147 a los moros. Vocês sabem que Lisboa foi conquistada aos moros pelo nosso primeiro rei, que todos conhecem, Dom Afonso Henriques. Estamos a falar de 1147. E foi conquistado ao que nós chamamos os moros. E os senhores sabem que os moros na Península Ibérica são os muçulmanos. Vocês sabem que na Península, nós outros chamamos aos muçulmanos, chamamos los moros. Nosso programa Assim é Portugal se encontra hoje em Lisboa, iniciando um passeio com a operadora Europa Mundo. Aqui em Lisboa, o principal ponto do Parque Marquês de Pombal. Esta emblemática obra caracteriza o dia 25 de abril de 74. Para que todos aqueles que lembram-se que foi a Revolução dos Cravos. Aqui, a Revolução de Portugal, após o governo de Salazar. Vamos continuar passeando por Lisboa. Assim é Portugal. O programa Ser Portugal chega agora na Torre de Belém, depois de um passeio panorâmico pela cidade de Lisboa. Venha conhecer conosco a torre e todo o complexo aqui de Belém. Assim é Portugal.
Mosteiro dos Jerônimos é habitualmente conhecido como a última joia rara do estilo manuelino. Este estilo, exclusivamente português, integra elementos arquitetônicos do gótico final e do renascimento, associando-lhe uma simbologia régia, cristológica e naturalista, que o torna único e digno de admiração. Com uma extensa fachada de mais de 300 metros, obedece a um princípio de horizontalidade que lhe confere uma fisionomia calma e repousante. Pero el primer arquitecto se llamaba Boitaca. Portanto, o primeiro arquitecto, realmente é como o primeiro amor, é o que a gente se lembra melhor, era o Boitaca. E em 1984, foi classificado pela Unesco como patrimônio cultural de toda a humanidade. Olha, interessante aqui em frente ao Mosteiro dos Jerônimos. A junção de veículos e também o elétrico, como eles dizem aqui em Portugal. E respeita-se muito porque a gente praticamente não vê nenhum trânsito. São os autocarros, são os elétricos. É também um metrô muito interessante. E os pedestres, chamados aqui em Portugal de peões. Nesse ponto onde nós estamos visitando, juntamente com a Europa Mundo, é um ponto interessante, porque aqui um parque muito bem urbanizado, à minha direita o Mosteiro dos Jerônimos, à minha esquerda o Monumento dos Descobrimentos, à minha frente o Centro Cultural de Belém e atrás de mim o famoso Pastel de Belém. Assim é Portugal. Deixa-te levar, deixa-te pintar. Coração bate no ritmo da vida. Do coração tiramos o que temos de melhor para oferecer a quem amamos. No coração guardamos os grandes momentos de nossa trajetória, as boas recordações de emoções e de vitórias. Para quem valoriza o que é feito com o coração, Santa Mônica Centro Educacional. Para quem quer alcançar resultados expressivos de evolução, Santa Mônica Centro Educacional. Porto comunicou esta semana as compras de Mangala e Defour ao Standard Liège por 6 milhões e meio de euros, quase 17 milhões de reais cada. O francês Mangala é defesa e o belga Defour é meia. Ambos fecharam contrato de 5 temporadas. O Futebol Clube do Porto estreou com vitória no Campeonato Português. Jogando fora de casa, o Porto derrotou o Vitória de Guimarães graças a um gol de Hulk de pênalti no final do primeiro tempo do jogo. Alexandro, defesa esquerdo que o Porto contratou ao Santos, chegou na última semana em Portugal e já se apresentou ao Porto. Alexandro foi contratado por 9 milhões e 600 mil euros, 22 milhões de reais. Viajar, um sonho bom, doce magia, viajar ao lado de quem você confia. A Galtur Turismo é a melhor companhia. Segurança, conforto e lazer. A Galtur Turismo faz tudo.
Um Minuto em Portugal. Oferecimento Galtour, um mundo de opções em um só lugar. A crise na Espanha está ajudando o turismo português. Uma pesquisa publicada pelo jornal português Público mostrou que as visitas de espanhóis ao Algarve aumentaram 33% no primeiro semestre de 2011. Além dos espanhóis, aumentou também a procura por parte dos ingleses e holandeses. O ministro das Finanças, Vítor Gaspar, confirmou esta semana o aumento da taxa do IVA sobre a eletricidade e o gás natural. O aumento da taxa estava previsto para 2012, segundo o memorando do FMI, e será antecipado para este ano. A última semana foi marcada pela divulgação de dados referente ao Produto Interno Bruto de diversos países da zona euro do segundo trimestre deste ano. A economia da Espanha cresceu 0,2% no período. O PIB de Portugal, por sua vez, ficou estável e caiu 0,9% na comparação com o segundo trimestre do ano passado. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue para o Beirão, pá! E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. Pensou em viajar? Pensou Galtour, há mais de 35 anos a serviço do turismo mundial. A Galtour leva você e toda a sua família para qualquer parte do Brasil, para qualquer parte do mundo. Já está chegando agora o final do ano, o Réveillon, o Natal, as férias. Antecipe-se. Compre de imediato para você ter aquele preço bem pequenininho e viajar nos dias que você deseja. Compre com a Galtour. Reserve seus pacotes com a Galtour Turismo. Cruzeiros marítimos. Já que estamos falando em cruzeiros marítimos, você já sabe, o nosso programa estará realizando mais um grande cruzeiro, um cruzeiro internacional, onde nós iremos à Argentina e Uruguai. 9 dias, 8 noites, 2 shows portugueses somente para o nosso grupo da Galtour. Só aquelas pessoas que comprarem nas lojas Galtour Barra e Carioca Shopping. Nós vamos estar presentes todos os dias com você, documentando todo este evento, onde estaremos comemorando mais um aniversário do programa Sem Portugal, no rádio e na TV. Ligue Galtour, aproveite esta promoção. Já temos pouquíssimas cabines no preço promocional, a partir de $979. Para você pagar em até 7 vezes sem juros, já com todas as taxas incluídas. Ligue Galtour Barra 3649-2249. Galtour Carioca Shopping 3688-2249 no primeiro piso em frente ao hipermercado. Um mundo de opções em um só lugar. Galtour. Já que falamos em Galtour, já que falamos em grande empresa, vamos até a Bolsa de Gêneros Alimentícios aqui no Rio de Janeiro, onde foi realizado um grande evento com destaque do ano aos grandes empresários. Top BGA. Vem comigo. Assim é Portugal. Nós estamos aqui na BGA, na Bolsa de Gêneros Alimentícios, onde está fazendo um grande evento dedicado aos vencedores do 5º Top BGA. E aqui conosco o seu presidente, o senhor José de Souza, que há muitos anos vem presidindo a BGA e vai nos dizer qual o significado desse 5º Top BGA, presidente. Bom, esse Top reúne as maiores empresas deste país, né? É aquilo que eu disse, o importante não é ser governo, o importante é ver quem está atrás do governo. E atrás do governo estão essas empresas, que são empresas tops, né? São empresas que movimentam não só o país em termos de negócios,
mas em termos de estabilidade. O que é importante no país é que você tem empresas realmente cada vez mais desenvolvidas, mais atuantes, que gerem mais empregos, mais impostos, porque governo vive disso, governo vive de impostos, não vive de blá blá blá. Se você tem um governo fraco, você tem um povo fraco. E o país realmente hoje caminha para um país de primeiro mundo graças aos empresários nacionais. Isso tem sentido aqui no meio dos empresários, não só os vencedores, mas como todos os vossos associados, que o momento é bom também para o vosso setor? O momento é bom para o Brasil inteiro. O Brasil realmente não sofreu aqueles problemas que a Europa sofreu, que os Estados Unidos estão sofrendo. O Brasil caminha para um desenvolvimento. O que precisa é de uma transparência maior dos políticos brasileiros, que não, neste momento não está sendo. O presidente José de Souza já está há quantos anos à frente da BGA? Há 17 anos. É português? Tem alguma descendência portuguesa? Sou português, vim para cá em 15 de outubro de 51, quando foi fundada a Bolsa. Em que lugar que o senhor nasceu? Esposende, num lugar chamado Barca do Lago. Vim de lá com cinco anos de idade, né? Vim não, me trouxeram, né? Aqueles imigrantes portugueses que vinham de Portugal naquela época de 40, 50. Então, Esposende, eu tenho familiares em Esposende, que são, a maior parte dos meus familiares são de Esposende. É uma região no norte de Portugal muito bem conceituada, né? E a gente gosta e continua amando Portugal porque é a nossa terra de nascimento, tá? O Brasil a gente adotou. Portugal é a nossa terra de coração. E sempre quando pode, não deixa de visitar. Eu tenho inclusive apartamento no Estoril, mas eu sempre vou a Portugal e eu não deixo de ir no norte de Portugal. Estoril também, presidente? Estoril é lindo, eu, né? Eu tenho um apartamento de Estoril. Estoril é um dos lugares mais belos da Europa, né? Europa, né? Estoril, Portugal em um todo é um país pequeno, mas é um país que a gente não esquece nunca e a gente tem que amar sempre. Mesmo aqueles brasileiros que não conhecem Portugal, quando vão lá, ficam encantados por Portugal. Presidente, muito obrigado pelo convite. E agora uma última mensagem àqueles associados que não puderam estar aqui presente, aqueles que gostariam de se tornar associados da BGA. A BGA este ano faz 60 anos, né? É importante. Ela foi fundada a maior parte por portugueses, tá? A maior parte de pessoas ligadas ao nosso meio, como Antônio do Amaral do Disco, Supermercado Leão, Casas Mar e Terra, eram todos egressos de Portugal. Então é importante que esse pessoal saiba que a Bolsa de Gêneros Alimentícios é uma continuidade, não de Portugal, mas a continuidade daqueles negócios que o Brasil hoje sabe que precisa. A Bolsa não é uma simples instituição. A Bolsa é realmente uma instituição de valor dentro do Brasil e criada por portugueses. Empresas aqui que realmente hoje estão em todo o mundo com a sua capacidade mostrando quanto o Brasil vale e quanto o Brasil é grande. Parabéns. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Luiz Augusto do Super Prix, Luiz Augusto da Rede Economia, da Casa de Trás dos Montes, Alto Douro, meu amigo há muitos e muitos anos, desde o meu início, há 28 anos atrás no rádio, e hoje que é vice-presidente aqui da BGA. Luiz Augusto, o que que representa a BGA para os portugueses, principalmente os empresários? Olha, a BGA, ela foi fundada na Rua do Acre, segundo o nosso presidente deve ter falado, por portugueses. É onde eles vendiam o seu arroz, o seu feijão, toda a parte alimentar, entendeu? Começou na Rua do Acre. Depois veio aqui para o Mercado São Sebastião. É onde a Bolsa vai fazer este ano 60 anos. E é aqui que praticamente parte toda a alimentação do povo do Rio de Janeiro, que é aqui na BGA que se faz as grandes negociações, é onde nós temos grandes empresários de supermercados que têm aqui os seus representantes
fazendo as suas negociações. E então acho que a gente que tem esses supermercados, nós precisamos ter praticamente uma noção do preço de mercado. E esse preço de mercado é aqui na BGA. Então eu pediria àqueles que têm mercado, seja pequeno, seja grande, além que as maiores empresas, elas estão hoje aqui dentro da BGA, mas ainda tem mercados pequenos que não frequentam a BGA. Então eu, como primeiro vice-presidente, gostaria de convidá-los a esses supermercados pequenos que venham para o BGA para amanhã serem grandes. Porque aqui a gente faz negociações boas, que talvez lá fora não se faça. E já agora, a sua terra natal? Minha terra natal é atrás dos Montes Francelos, Conselho de Alijó, que eu me sinto muito honrado em falar que sou transmontano, me sinto muito honrado de dizer que sou de uma aldeiazinha que se chama Francelos, é onde eu tenho orgulho de todo ano, graças a Deus, que o meu Senhor Jesus do Monte me ajudou e me ajuda todo dia, que eu peço a Ele todo dia para me dar saúde, para me dar bons amigos, boas amizades e de eu poder visitar a minha terra todo ano, principalmente no terceiro domingo de agosto, que é a festa da minha aldeia. Luiz Augusto, quantos anos já de Brasil? Eu estou no Brasil há 50 anos e me sinto muito orgulhoso porque eu perdi o meu pai em Portugal com 14 anos, vim para o Brasil com 16. Foi aqui que, graças a Deus, me encontrei, criei bons amigos, criei a minha empresa. E, graças a Deus, não tenho nada de reclamar da vida. Só peço a Deus agora a saúde. Saúde e que Deus me dê muita paz, muita harmonia e a boa amizade com os amigos. Luiz Augusto, então, desejo para você, para a BGA, para a Casa de Trás dos Montes, para o Clube de Regatas Vasco da Gama, o qual você também pertence, é fã, saúde, paz e muito obrigado por você ser amigo do programa Assim é Portugal. Muito obrigado, amigo. Eu desejo a todos que assistem Assim é Portugal que cada vez mais vamos comunicar de boca em boca o programa do Zé Carlos, porque ele precisa desse apoio. Por isso que eu convidei o Zé para vir aqui hoje na Bolsa, na BGA, porque eu acredito que o Zé deve ter gostado aqui das apresentações. Aqui eu acho que você vai ter um pulo para aquilo que você deseja. E é isso que eu desejo a você, Zé. Sucesso, muita paz, muita harmonia e que você mantenha os seus amigos, certo? E eu agradeço a você em ter você como meu amigo. Um abraço a todos os portugueses que nos estão escutando e desejo a todos eles muita paz e muita saúde. Muito obrigado. Assim é Portugal, fechando aqui na BGA. Comercial Beirão da Serra, importadora de produtos portugueses. Comercial Beirão da Serra, mais uma década fornecendo no atacado produtos de alta qualidade a supermercados, delicatesses, restaurantes e padarias. Vinhos chileno, argentino, italiano e portugueses Dudão, Alentejo, Douro, Minho, Porto, espumantes, biscoitos, azeite, bacalhau, pescados ultracongelados. Solicite um vendedor. Ligue pro Beirão, pá! O coração bate no ritmo da vida. Do coração tiramos o que temos de melhor para oferecer a quem amamos. No coração guardamos os grandes momentos de nossa trajetória, as boas recordações de emoções e de vitórias. Para quem valoriza o que é feito com o coração, Santa Mônica Centro Educacional. Para quem quer alcançar resultados expressivos de evolução, Santa Mônica Centro Educacional. Na ilha, quem reina mais é a Majestosa. Confeitaria, padaria, lanchonete e mini mercado. No seu dia a dia e datas marcantes, a Majestosa é completa. Pães, doces, salgados, petiscos, tortas, bolos e produtos portugueses. O Sporting está interessado na contratação do defesa central Douglas do Twente.
A diretoria de Alvalade já solicitou à equipe holandesa informações sobre o jogador brasileiro, que custaria em média 6 milhões de euros, quase 14 milhões de reais ao Sporting. O Sporting, em terceiro lugar na temporada passada, iniciou o campeonato da Liga Portuguesa com um empate em 1-1, jogando em casa com o Olhanense. O Sporting começou atrás no placar, mas conseguiu o empate a 13 minutos do fim da partida. Domingos Paciência iniciou sua carreira como treinador do Sporting com um empate decepcionante no jogo com o Olhanense. Nos últimos 30 anos, o Sporting venceu em todas as suas estreias quando jogou em casa. Na ilha, quem reina mais é a Majestosa. Confeitaria, padaria, lanchonete e mini mercado. No seu dia a dia e datas marcantes, a Majestosa é completa. Pães, doces, salgados, petiscos, tortas, bolos e produtos portugueses. Um minuto em Portugal. Oferecimento Galtour. Um mundo de opções em um só lugar. O preço do combustível baixou em Portugal, refletindo a evolução das cotações dos combustíveis nos mercados internacionais. O litro da gasolina caiu 3 cêntimos, custando em média 1,57 euros, cerca de R$ 3,60. Já o gasóleo, o diesel, custa cerca de 1,38 euros, R$ 3,17. As Nações Unidas recebem até o dia 10 de setembro ofertas de candidatos portugueses até 32 anos num concurso internacional de preenchimento de vagas nos departamentos de comunicação e administração. Para se inscrever, os cidadãos portugueses não precisam estar em Portugal. Podem fazê-lo em qualquer cidade em que a ONU tenha um centro oficial de exames. Seja maluca por natureza. As belezas naturais da nossa região no restaurante Tia Maluca. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá. E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. O programa Assim é Portugal continua fazendo enorme sucesso também nas redes sociais, através do Facebook, do YouTube, Videolog e do nosso site assimeportugal.com.br. Espalhe para todo mundo, não só o nosso programa na TV, mas também na internet. Se você saiu e não viu o nosso programa, chega no outro dia, qualquer horário, e veja em alta definição. Ok? E não se esqueça sempre de mandar o seu abraço, o seu alô, o seu pedido, para que na próxima temporada a gente possa visitar um destino de Portugal. Você que chegou agora de Portugal, descobriu um lugar bonito, descobriu um lugar gostoso para se ir, almoçar ou jantar, mande para a gente tv@simportugal.com.br. Para abençoar todo esse nosso trabalho, o Padre Antônio Maria com a sua mensagem de fé. Meu irmão e minha irmã, que bom estar com vocês de novo neste dia 21 de agosto. Hoje a Igreja celebra a festa da Assunção de Maria. Jesus, nós celebramos a festa da Ascensão. Ele elevou-se, ele foi, por sua própria força, ao céu. Assunção de Maria, e eu sei que há muita gente chamada Maria da Assunção. Portugal, então, meu Deus do céu. Assunção quer dizer foi levada. Maria, nós celebramos hoje este dogma, foi levada ao céu de corpo e alma. O que quer dizer isso? Quer dizer que a mãe de Jesus, aquela mulher escolhida para trazer no seu ventre o próprio Deus, para ser os primeiros passos de Jesus, porque ele caminhou nessa terra
através dos pés dela, primeiro no ventre e depois no colo dela. Esta mulher que foi escolhida por Deus para que a salvação da humanidade acontecesse através de Jesus, ela, na nossa fé, já ressuscitou, no fundo é isso. Está como seu filho. A igreja, quando deu a nós todos esse dogma, a igreja não disse se Maria morreu ou não morreu, porque a gente não sabe, a escritura não se pode ler isso, mas a igreja disse, terminados seus dias na terra, Maria foi elevada aos céus, de corpo e alma. É aquilo que vai acontecer comigo, com você. Um dia nós vamos ressuscitar. Um dia nós vamos ressuscitar. E o nosso corpo vai ressuscitar de uma maneira misteriosa e maravilhosa, não é? Como o corpo de Jesus ressuscitou, não é? Depois podia entrar pelas paredes, pelas portas fechadas. São coisas de Deus. Para Deus nada é impossível. Hoje celebramos a Assunção de Maria. E que esta festa, meu irmão e minha irmã, nos lembre só uma coisa. Todos nós nascemos para o céu. Nosso caminho não é de ida. Nosso caminho é de volta. Estamos voltando para a casa do Pai. Cada passo que eu dou nesta terra, cada dia que eu vivo, cada segundo, cada minuto, é aproximar-me da porta da casa paterna, que é a casa de Deus. Vivamos então nesta esperança, nesta alegria, nesta felicidade de estarmos voltando para o céu. Que ninguém pegue um beco sem saída, não é verdade? Mais uma vez agradeço a Fraga e Barcelos Advogados Associados que me permite estar com vocês nesse momento, dando essa mensagem de fé para todos. E para mim também, eu também preciso dessas mensagens que Deus vai colocando no meu coração. Que Deus vos abençoe a todos, meus irmãos e minhas irmãs, e que essa bênção permaneça sempre com cada um, para que cada um se torne também uma bênção, como foi Maria, a mãe de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O nosso abraço hoje vai para três amigos da comunidade luso-brasileira. O primeiro, o amigo Sr. Cabral, da Lidador. O segundo, para o nosso querido Carlos Augusto, do Escritório de Contabilidade Santo Antônio, UEXA. E o terceiro, para o Dr. Clênio Basílio, aqui no Dantal, no Rio de Janeiro, na Clínica Médica Orion. O nosso muito obrigado pela audiência. Prometendo voltar na próxima semana com mais um programa Assim é Portugal. Agora fiquem com a beleza, a suavidade, a interpretação, a música da brasileira que canta e encanta os portugueses, Adriana Lua. Saúde e paz. Tchau. Eu já não quero mais ficar aqui, sabendo que você está por aí, com seu coração de homem sedutor. Eu faço tudo que você quiser, para ser sua única mulher. Só te quero dar todo meu amor. Não vou ficar mais um minuto longe de você. Espero o tempo que esperar. Eu sei que vou te amar. Só quero teu beijo, sentir seu corpo molhado, ficar para sempre ao seu lado, pra te amar e ser feliz. Só quero teu beijo, sentir seu cheiro na cama, a noite acender minha chama. Só você me faz sorrir. Não vou deixar ninguém mais te levar, pois sem você eu já não tenho paz. Tô louca pra ficar sozinha contigo.
Eu não te quero pra uma noite só. O que eu mais quero é pensar em nós. Por isso vem ficar pra sempre comigo. Não vou ficar mais um minuto longe de você. Espero o tempo que esperar. Eu sei que vou te amar. Só quero teu beijo, sentir o seu corpo molhado, ficar para sempre ao seu lado, pra te amar e ser feliz. Só quero teu beijo, sentir o seu cheiro na cama, a noite acender minha chama. Só você me faz sorrir. Ficar mais um minuto longe de você. Espero o tempo que esperar. Eu sei que vou te amar. Só quero teu beijo, sentir o seu corpo molhado, ficar para sempre ao seu lado, pra te amar e ser feliz. Só quero teu beijo, sentir o seu cheiro na cama, a noite acender minha chama. Só você me faz sorrir. Obrigada.